A Rádio Catedral para o Brasil, para o mundo, através da internet, o espaço do mundo do ônibus. E aqui na VVR São Paulo 2013, a gente encontra grandes amigos que nos acompanham, que estão prestigiando nosso trabalho. E assim como esse aqui, que veio do Rio de Janeiro. Robson. Isso. Vai falar aqui com o microfone da Rádio Catedral Web. Obrigado pela participação, viu, Robson? Eu que agradeço. Queria que você contasse a primeira vez da VVR. Primeira vez. Muito bonito, gostando e já esperando a segunda oportunidade de vir. O que você está achando de tudo que você está vendo, de tantos modelos? Você já tinha visto uma reunião de tantos modelos antigos e até novos em um lugar só, Robson? Olha, Rick, eu posso te dizer que me surpreendeu. Apesar da expectativa ser muito alta, na hora que eu entrei pelo portão, vi só máquina, eu fiquei admirado. Agora uma pergunta que eu faço para todos os busólogos e busófilos, admiradores de ônibus. Paixão por ônibus, cada um tem sua história e seu jeito de contar. Muitas se parecem algumas. Quando surgiu a sua paixão por ônibus? Quando que você percebeu que, olha, estou gostando de ônibus? A minha começou quando eu tinha, na verdade, 2 anos de idade. Foi a primeira miniatura que minha mãe me deu. Com 2 anos você já tinha uma miniatura de ônibus? Uma miniatura da... A fabricante era aquela fabricante de brinquedos São Bandeirantes. Foi um ônibus de lata da aviação São Geraldo, que fazia São Geraldo, fazia da Cometa e fazia Itapemirim. E minha mãe me deu essa miniatura, que foi a primeira, eu tenho ela exposta no mini museu até hoje. É uma relíquia e é uma miniatura muito bem cuidada. Por ser de lata, por ser fácil de enferrujar, não tem ferrugem, não tem arranhão. E foi minha mãe que me deu incentivo, porque era aniversário, Natal, Dia das Crianças, eu queria miniatura de ônibus e ela, com o maior esforço, me deu mais de 15 miniaturas quando era criança. E com esse cuidado que eu tive, eu fui me apegando, a paixão, fotos, e aí começou tudo. De lá pra cá, além das fotos, você foi então colecionando e guardando essas miniaturas com muito carinho. Você falou em mini museu de miniaturas. Você tem um mini museu de miniaturas, é isso? Isso, eu tenho um mini museu de miniatura. Em breve pretendo conseguir mais apoio para expor para busólogos. No momento, só mais pessoas da minha cidade, Nova Friburgo, interior do Rio de Janeiro, que conhecem. E lá na sua cidade as pessoas podem visitar esse mini museu? Sim, podem. Ela fica, tem uma sala na minha casa. E agora também vou ver se eu consigo entrar em contato com o pessoal da Terebus, pessoal de Teresópolis, na cidade vizinha que tem lá. Agora também está surgindo a Serra Bus, lá em Nova Friburgo. São um pessoal muito bacana que começou agora há um mês, são busólogos também, que estão fazendo um programa. Espero que ano que vem a gente possa juntar lá a Terebus, a Serra Bus e trazer uma caravana legal para o VVV. Quantas miniaturas você tem no seu museu? Olha, ao certo, eu não sei, porque vai crescendo a cada dia, mas se não tem 100, chega muito próximo de 100. Meu Deus do céu. É pra dar inveja em muita gente. Muita gente. Eu costumo dizer que tem miniatura e falta parede. Falta espaço pra colocar, tem miniatura em caixa de sapato, em caixa de tudo que é ter coisa que falta espaço. Você é casado? Sou casado. O que a sua esposa fala dessa sua paixão por ônibus? Ela já chamou sua atenção alguma vez? Falei, me dá atenção, deixa Olha, menos Rick, um pouquinho o ônibus. No momento que ela começou a conhecer essa minha paixão, acho que ela achou que era maluco. E depois que no convívio do casamento ela foi me apoiando, inclusive quando ela vai fazer alguma viagem, ela procura trazer uma lembrança pra mim e ela procura trazer ônibus. Se tiver uma miniatura que for, ela traz, já trouxe uma vez que ela vem em São Paulo. E ela me apoia. Já entendeu sua paixão e acabou também, né, de tabela, quase que se apaixonando por ônibus também. Sim, ela gosta muito, inclusive a Aviação Garcia, agradeço desde já, mandou um exemplar do G7 Rosa, que ela tomou conta, ela falou que é dela, falei, não, essa aqui é... Vou deixar exposto aqui para o busólogo, mas se demora, ela pega aquela para ela e guarda no cantinho lá. Robson, o seu recado para os busólogos e busófilos de plantão que estão te ouvindo agora, os apaixonados que colecionam também, muita gente acha que está sozinha no mundo. Graças às redes sociais, a própria Rádio Catedral Web está despertando, deixando com que as pessoas mostrem realmente que são busólogas, que gostam e estão se encontrando, fazendo grandes amizades através de nossa programação também. O seu recado para quem está te ouvindo, que gosta de ônibus como você também gosta, eu também gosto e tantos admiradores que estão te ouvindo agora. Olha, essa paixão de busólogo é uma paixão que não tem como explicar. Só sentindo para saber o que é isso. Você vê um ônibus passando na rua, você tirando foto, as pessoas talvez achando que você é maluco, mas o seu coração sabe o que você está sentindo. E desde já,
a Rádio Catedral Web agora. Eu aconselho todos os meus amigos no Facebook, que é o Mini Museu do Ônibus, a ouvir. Inclusive agora na sexta-feira, uma programação muito legal, com vagas de emprego, sorteio de miniatura, dicas, e eu aconselho todo mundo a ouvir. Isso aí. Obrigado, Robson. Uma ótima viagem para você de volta ao interior do Rio de Janeiro, né? Isso, Nova Friburgo. Quem sabe um dia você possa promover um encontro lá do seu museu e convidar a equipe da rádio para visitar lá. Com certeza, Henrique. Prazer é todo meu.